uma época onde as nações do mundo travavam uma guerra feroz de informações sigilosas. Eu sobrevivi no campo de batalha. Tudo isso porque eu sou o mestre do disfarce. Pode me chamar de Twilight. Um assassinato encomendado, mas um diplomata faleceu. Esse caso deve ser investigado, e o selecionado serei eu. Até porque eu sou o melhor espião, né? Mudei minha aparência, rolling shit. Dropa na minha base, leva hit. Lutando desse jeito, nunca deixo de ser fit. É só mais uma gangue que eu risco da minha list, yeah. Ah, tá bom, volta. Só tava interpretando o espião do trap, então vai, dropa. Próximo alvo foi selecionado, o líder do Partido Nacional. Ele ameaça a trégua do leste e oeste, então entrou na lista como o próximo rival. Extremamente cauteloso, raramente aparece. Pode até ser difícil, mas não vou perder a trilha. E pra que esse plano seja bem executado, em 7 dias vou construir uma família. Escute bem, meu senhor, uma criança precisa adotar. Já que eu posso escolher qualquer uma mais inteligente, vou selecionar. Anya, cobaia 0007. Eu tenho habilidade de ler todos os pensamentos. Eu fui criada dentro de uma organização, e desde sempre tratada como um experimento. Quero papai e mamãe, mas eu só tenho um papai. Tá tudo bem, ele não é ninguém ruim. Eu vou começar a chorar quando algum me irritar, e nessa hora me traga amendoim. Precisa aprender mais sobre essa criatura. Dessa garota estou a mercê. A nossa família tem que ter estrutura. Então vou comprar uma mãe pra você. Perdão interromper. Me concede a honra de tirar a sua vida? Porque eu sou Rosa Selvagem, nascida fria pra assassinar. Tô esperando a ligação pra saber quem eu vou ter que matar. Fazendo assassinato é sem dó, mato mesmo. Especialista em morte, mato mesmo, meto medo. Veja a arma do crime bem na ponta do meu dedo. Eu presumo que agora você tá preso em cativeiro. Calma aí. Eu acho que se eu começar assim, ninguém vai gostar de mim. Volta pra mim também? Tá bom, vai. Eu perdi meu pai desde cedo, então me dediquei pra poder cuidar do irmão. Eu suportei impiedade, isso prova que eu tive uma enorme dedicação. São os ossos do ofício, mesmo entre bomba e tiro. Vou te pedir em casamento, a perder não tenho nada. Eu aceito seu pedido no meio desse conflito. E o anel será o fino da granada. Minha família perfeita, mãe assassina, pai espião. Com a família completa eu posso dar início à minha missão. Enganei meu irmão e essa façanha foi por um tri. Nós somos os fortes, essa será Operação Sphinx. Sou o melhor espião pra cumprir a minha missão. Dê início a Operação Sphinx. Assassina de aluguel, vou cumprir o meu papel. Faço parte da Operação Sphinx. Telepata diferente, posso ler a sua mente. Tô focada na Operação Sphinx. O destino do mundo agora depende da Operação Sphinx. Everybody knows. Eles estão admirando que o Twilight chegou. Everybody knows. Que eu soquei a sua cara porque me irritou. Everybody knows. Hoje eu quase te matei porque me embebedou. Everybody knows. Que nós somos a família forte. E que o papai é muito mentiroso. Sou o Twilight, mudou de aparência Twice. Muito elegante, caminhar no repare. Teve o seu teste, então não me compare. Se vira, vira pó, atiro sem dó. Mexeu com minha filha, paguei do jeito pior. Só me esquece, viva só, eu efeito dominó. Destruí sua gangue, hoje eu tô tipo faraó. Assassinando. Mato, eu tô matando. Pontos vitais, tô acertando. E o seu corpo inteiro agora tá paralisando. Meu chute cortou a você, viu? Bruxa desse conto me tornei. De vocês eu escondi um segredo. Nunca vão saber quanto já assassinei. Pode entrar nessa escola, eu tô lendo sua mente. Não me engano, não sou bobo, não. Você tá me bolinando, o professor não tá olhando. Então na sua cara, saco, pai. Mas eu foco na missão, então eu vou seguir o plano. Vou fazer muitos amigos e agradar o meu papá. Me tornar um imperial, podia até ser difícil. Mas que sabe, eu dei um jeito de poder chegar até lá. Eu passei nessa prova e essa façanha foi por um tris. Nós somos os fortes, essa será a Operação Sphinx. Sou o melhor espião pra cumprir a minha missão. Dei início a Operação Sphinx. Assassina de aluguel, vou cumprir o meu papel. Faço parte da Operação Sphinx. Telepata diferente, posso ler.